Zoada de correia, pessoal. Olha aí. Já troquei. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí. Tá vendo? Olha aí. Olha aí. A correia do alternador, gente. Olha lá. O alternador. Polia do alternador. E aqui tá a polia do girabequim, que é a polia de tensão, né? Olha lá. O que acontece, pessoal? Olha aí. Já faz um tempo, viu, pessoal? Essa correia ela tá nova, mas continuou com o barulho. Então provavelmente não vai estar na correia. O que acontece? Tem alguns pontos aí a observar. Ela pode estar ressecada, apesar de ser nova, mas pode estar ressecada. Pode estar tensionada demais, muito apertada. Ou pode ser também, pessoal, a polia desgastada. Então o atrito não está legal e fica fazendo esse barulho. Fica deslizando a polia na correia. Eu passo sabão, resolve. Jogo água, resolve. Passo uma vela, resolve. Mas é coisa momentânea, viu, pessoal? Com pouco tempo depois volta tudo de novo. Então agora eu vou para a oficina e vou resolver esse problema de uma vez por todas. Tá bom, gente? Então é isso aí. Quando você tiver com esse problema, pode ser um desses que eu citei. Beleza, gente? Olha aí. Troquei, mas não resolveu. Então pode não estar na correia. E pode estar também. Essa tava já velha, ressecada. E comprei uma nova, mas que também já veio com esse problema, né? De repente estava na loja há muito tempo sem vender, sei lá. Defeito de fábrica também, enfim, né? Mas pode estar nos que eu citei também, tá? Polia, ela pode estar apertada demais, enfim. Tá bom? E principalmente essa polia aqui, a principal do girabequim, viu, gente? É a que mais, quando acontece de ser a polia, geralmente é nela, tá bom? Então, e saber diferenciar o barulho entre barulho de correia e barulho de rolamento também. Poderia ser rolamento, principalmente o rolamento aqui do alternador. Mas no meu caso aqui não é, viu, gente? Porque eu já testei, enfim, tá bom? Pois é isso aí, pessoal. Aquele abraço. Olha aí, pessoal. Eu aproveitei e levei o carro para a autoelétrica, né? Para trocar essa minha chave de seta. E a minha tava ruim, botei uma nova, né? Olha só, pessoal. Aí mostrei aqui pro eletricista o problema aqui do barulho da correia. Aí falei para ele que já havia colocado uma nova. Meu próximo passeio ia trocar essa polia do girabequim, porque eu já sabia que não era rolamento, enfim. Olha só, pessoal, ele fez uns testes aqui, apesar de não ser o trampo dele, e chegou à conclusão, pessoal, que eram as polias desalinhadas, a do alternador com a do girabequim. Aí ele regulou o alternador direitinho aqui, apertou bem apertado, resolveu o problema, gente, olha só. Mas é isso aí, pessoal, volte aí no vídeo, veja qual pode ser seu problema, se você estiver passando por isso. São aqueles que eu citei no começo do vídeo, tá bom, pessoal? Então é isso aí, gente, tá resolvido, graças a Deus, né? O barulho incomoda pra caramba, mas tá tudo bem, gente. É isso aí, aquele abraço, pessoal.